Joe, pensaste em tudo, não esqueceste nada, sentes-te bem agora, agora ninguém te consegue ver, ninguém te consegue atingir, porque é que não apagas essa luz? Não vá algum piolho olhar para ti? Porque é que não vais para a cama? O que é que há de errado com essa cama, Joe? Tu mudaste-a, não mudaste? Não fez diferença? Ou é o coração?